Olá a todos! Então o vídeo de hoje vai ser um vídeo de Makeup Declutter e, como podem ver, a coisa está um bocado complicada e hoje vai ser só a parte 1. Eu ia fazer um vídeo de maquilhagem, aliás eu disse-vos que ia fazer vídeo de maquilhagem no Instagram, mas quando eu comecei a gravar o vídeo pensei, isto não está em condições de ser gravado um vídeo de maquilhagem. Primeiro, não é uma coleção de maquilhagem que eu me esteja a orgulhar neste momento. Segundo, há aqui produtos que eu já não uso há não sei quanto tempo e, portanto, não estão aqui a fazer nada na minha coleção de maquilhagem. E há também produtos que já estão muito antigos e a verdade é essa, e têm só aqui para o lixo. Eu hoje decidi convosco fazer aqui um Makeup Declutter. Como vocês podem ver, e isto não é a maquilhagem toda, a coisa está um bocado grave. Então, a coisa está assim. Eu tenho aqui as minhas gavetas todas do móvel. Eu vou usar um saco da Lush, porque como sempre são os sacos que eu tenho mais quantidade, a verdade é essa. O que for para dar, seja amigos, familiares, doar, etc, vem para este saco, e o que for para o lixo simplesmente vou pôr tipo para longe, para o outro lado da cama. Isto é a minha cama. Ok, para ficar vai ficar aqui, eventualmente vou ter que começar a criar uma separação. Pronto, as da e.l.f. então vão ficar todas, porque isto já não se faz, eu gosto imenso delas e sinceramente não me quero desfazer delas, sou muito sincera. Pronto, esta Bellápierre, isto é o quê? Isto é uma sombra solta também. É muito o género da Delph, mas eu acho que esta até é parecida a uma que eu tenho da Delph, que é o Angelic. Elas, digam-me lá se isto não é tipo a mesma coisa. Isto é a mesma coisa. Portanto, eu acho que vocês conseguem perceber que isto é a mesma coisa, certo? Portanto, eu vou ficar com a Delph, apesar da Bellápierre ser mais recente, mas eu vou ficar com a Delph. Ora, depois temos então sombras da Chanel. Estas não têm sequer um ano. Esta Ultra Flash é praticamente nova e a Memory eu acho que tem para aí 2 meses, tanto. Foi usada tipo 2 vezes, portanto estas são novinhas, ficam. Esta da e.l.f. está mesmo a acabar, portanto eu vou acabá-la. É uma das minhas favoritas, mas eu vou acabá-la. MAC, temos Soft Toker. Este é um Soft Toker novo, eu acho que só lhe toquei tipo 2 vezes. O meu outro já foi para o lixo há pouco tempo. Stormy Pink, Groundwork é a minha favorita de sempre. E esta preta para fazer Smokey Eyes é maravilhosa, mas eu nunca a usei, portanto está nova. Aqui, esta da Oriflame, eu acho que isto tem que ir para o lixo, porque ela até já está separada. Eu não sei se vocês conseguem ver, mas ela até já está separada da... Esta até já está a separar das paredes, portanto esta vai para o lixo, não vai sequer ser dada, vai só para lá para o outro lado. Temos aqui mais uma da Chanel verde, esta também é recente, eu só usei uma vez, portanto esta fica. Makeup Geek, este é um pigmento, que é aquele pigmento que há uns anos era super conhecido, que era tipo estilo da MAC, o Blue Brown, pronto, este é o Insomnia, fica. Pigmentos é uma daquelas coisas que a pessoa não precisa de estar a desfazer constantemente, porque são coisas que duram muito tempo. Outro pigmento da Makeup Geek também fica. Mais esta sombra do Urban Decay é Space Cowboy. Adoro-a, nunca na minha vida vou desfazer, até porque isto está sempre escutado. Esta sombra da MAC também é nova, foi de uma coleção. Eu tenho é que tirá-la daqui para pôr na minha paleta. Isso é que era de valor. Ora, esta NYX também fica. As Colourpop ficam todas, menos uma, que está partida, que é esta aqui. Esta está toda partida. Pronto, cá está. Estão a ver como ela está meio partida? Ora, mais individuais. Esta daqui, que é muito linda, vai ser para dar. Esta da Colourpop fica. Esta da Kiko é daquelas que eu adoro, que fazem aquela onda, são as Wet n Dry. Eu já tive mais cores destas, mas entretanto acho que me desfiz... Não, está aqui, mais uma. Por acaso achava que me tinha desfeito delas, mas não, está aqui. Ainda vou ponderar, mas vou pô-las aqui em stand-by, pronto. Esta aqui eu amo de paixão, que é tipo uma cor tipo copper maravilhosa. Vou ficar com ela. Esta Caviar Touch é das sombras mais bonitas que eu tenho individuais, portanto fica também. A pena que isto já não se faça, mas elas são maravilhosas. Mais um Paint Pot da MAC que eu amo, também fica. Vintage Selection, que eu uso isto no dia a dia, tipo aos molhos. Depois aqui temos uma sombra da e.l.f. individual, que são sombras a imitar as da NARS. Estas sombras são ótimas, a verdade é que eu não uso, eu não costumo usar esta sombra, portanto isto vai para dar, porque é uma sombra maravilhosa. Glitter da Musa, obviamente que fica. Glitter da Kiko também fica. As sombras individuais da Chanel e da Burberry ficam todas, porque I mean, não consigo desfazer-me delas. E aqui as da Milani, estas sombras são maravilhosas, só que eu sou sincera, eu quando as comprei dei-lhes imenso amor e depois esqueci-me completamente da existência delas, que são as Gel Eyes. Eu só vou ficar com as cores que eu acho mais interessantes e que me vejo a usar hoje em dia, que será com esta, que é o Bella Rouge e a Bella Mandarin. Esta azul e esta castanha eu vou dar a alguém, porque eu não me vejo usar estas sombras. Por fim, temos então sombras líquidas que estão na mesma gaveta, que são as da Stila. Falta-me aqui a minha Kitten Karma, mas estas ficam todas. Estas da Chanel são as novas, que se chamam Ombre Premier Lac. Estas têm para aí 2 meses, tanto são novas e são maravilhosas. E a da Colourpop é de todas estas a que eu menos gosto, mas ainda assim vou ficar com ela porque ela já não tem muito. Não é de todo em termos de duração a que eu mais gosto, mas eu acabo por a usar e vou acabar com ela. Esqueci-me de outras duas, desculpem. Esqueci-me da Wet n Wild, esta creme brulee. Isto é... Estas sombras são boas e são baratas, mas eu não uso. Portanto, isto vai para dar a alguém. E temos uma da H&M que eu na altura dei imenso uso, mas agora já não uso, que é esta aqui, que é tipo um verde caqui que se chama Sun Worship, mas eu como não a uso vou dar a alguém. Ora bem, então agora vamos passar para estes dois segmentos, já vamos passar para o resto. Devo dizer que já arrumei a minha prateleira que tinha as sombras individuais e estou muito satisfeita porque eu tenho a prateleira metade vazia, o que é amazing! By the way, as minhas unhas eu pintei-as ontem à noite, portanto se virem aqui de ladex ainda coisas por tirar de verniz é porque eu ainda não fiz esse trabalho e perdoem-me porque isto não dá muito bom aspecto. Bem, vamos lá ver, então aqui pigmentos, eu não me vou livrar dos pigmentos porque eu não tenho assim tantos pigmentos quanto isso e honestamente pigmentos são vida, eu adoro pigmentos. Este gel de sobrancelhas, no entanto, da NYX, embora seja muito bom esta cor, não dá para mim de todo, eu acho que usei isto uma vez e portanto este vai à vidinha. Os géis de sobrancelhas, o meu NYX Tame and Fame já está um bocado seco, eu acho que ainda consigo dar-lhe um bocadinho de uso, mas ele eventualmente não vai ser dado, vai mesmo para o lixo e eu vou ter que substituí-lo. Esta minha Josie Maran, eu adoro-a, mas ela está, portanto, está com a ponta partida. Só para vocês perceberem, isto enerva-me profundamente, porque é muito difícil usá-la porque o aplicador ficou lá dentro, mas eu não me vou desfazer dela porque isto não dá para comprar em Portugal. Este eyeliner daqui, que no entanto já é muito antigo e está a começar a... Quer dizer, está a começar a partir, ele ainda não está completamente inutilizável, portanto eu vou dá-lo, mas eu calculo que ele não dure muito tempo a quem eu der isto. Depois, esta já fica a caber assim, depois, o meu Anastasia não vai. Aqui é eyeliners e etc, então isto é assim. Isto não é fácil. Os Heavy Metals da Urban Decay nunca na minha vida eu vou dar, porque... Eu amo isto, eu amo profundamente isto. Este é novo da L'Oreal, este matte Signature, e gosto muito da cor. É na cor Copper, se não estou em erro, e isto tem para aí um mês, portanto é novo. Depois temos eyeliner da Ike, vou ficar com ele, eyeliners dá sempre jeito. O da Tom Ford também não me vou desfazer, obviamente. O da Kat Von D não me vou desfazer, apesar de eu não ter gostado muito dele, mas como é muito mate, dá para certas coisas que eu possa querer fazer. O da Chanel, o Signature, é maravilhoso. Este da Dior é o único eyeliner que eu tenho amarelo, portanto eu vou ficar com ele. E o da Colourpop é o único que eu tenho vermelho, portanto eu vou ficar com ele. Isto vai ser complicado assim. Estes da Chanel são novos, saíram tipo há 2 meses e são coloridos, são mesmo em líquidos, por acaso acho que ainda não os tenho aqui mostrado no canal. Um deles é preto, se não estou em erro, e o outro é tipo burgundy. São maravilhosos, são os Leline, acho que é Leline, Leliner, desculpem, Leliner da Chanel, estes são novos, não vão a lado nenhum. E aqui temos um eyeliner que já está tão velho que nem sequer tem marca nem nada, portanto este vai mesmo para o lixo. Nem sei de que marca é que é. Este da Wet n Wild eu tenho que usar porque ele qualquer dia vai para o lixo também. Mas eu acho que ele ainda está, acho que ainda está usável. Mas eu tenho mesmo, ainda está usável, mas eu tenho mesmo que usar porque ele já é um bocado antigo. Tenho este aqui da Echo que não é igual, ou é? Não é igual, mas podia ser. Ok, são os dois em líquido. Estas sombras em lápis da Chanel que já não se fazem e honestamente isto para o dia a dia dá imenso jeito, portanto eu vou mantê-las por esse mesmo motivo. Eventualmente elas, se eu não as gastar até ao fim, vão para o lixo, obviamente, mas como isto já não se faz e isto para o dia a dia dá imenso jeito, eu vou mantê-las aqui. Tenho que pôr um reminder na minha cabeça de usá-las mais. Este eyeliner da Kiko, isto é muito antigo, da linha tipo tropical, não sei o que, isto é mesmo muito, muito antigo, isto vai para o lixo. E depois produtos de sobrancelhas é assim, então este eyebrow pencil da Rimmel dá muito jeito, não para mim, mas para outras pessoas. Este da Carla Lagerfeld, idem aspas, aspas. Chanel Blonde e Chanel o escuro dão muito jeito. Claro que o que é o meu tom, que não é nenhum destes, eu já o gastei. Mas fico com estes dois porque dá jeito para outras pessoas quando eu maquilho, obviamente. Este é um lápis de olhos, portanto não está no sítio certo. Este é o meu favorito. This is the best. Portanto isto fica, só é pena que não caiba aqui, mas pronto, olha, fica assim meio empoleirado. Este da Catrice, este já acabou. Eu da última vez que o usei ele já não tinha praticamente nada, portanto este aqui vai mesmo é para o lixo. Este da Colourpop está mesmo a acabar, eu vou acabar com ele, gosto muito dele. Este da Dulce eu acho que nunca usei isto, sou muito sincera. Eu acho que isto é o quê? Isto é eyeliners? Isto é eyeliners. Eu vou dar porque eu já tenho eyeliners a mais e eu nunca usei este na vida. Portanto este vai para dar. Este lápis de sobrancelhas da MAC é espetacular. O da e.l.f. idem aspas aspas. E este da Essence é que eu não gosto muito, portanto eu vou dar. Por fim, temos este gel de sobrancelhas da Chanel que eu amo. O resto dos géis de sobrancelhas estão aqui separados, mas eu géis de sobrancelhas não vou dar nenhum, porque eu adoro-os a todos. E este eyebrow kit da Oriflame também não vou dar, porque eu amo. Bem, a coisa já ficou um bocadinho mais folgada, não é? Um bocadito de nada, literalmente de nada. Pronto, a coisa fica mais ou menos assim. Estes, se calhar, vou pô-los na prateleira das sombras individuais, porque não estão aqui muito bem, sinceramente não acho que estejam bem posicionados, portanto vão para a gaveta das sombras individuais. E temos um Kat Von D Tattoo Liner Mini, que eu adoro, também fica, obviamente. Depois, aqui primers de sombras. A máscara da MAC está aqui porque não cabe noutro sítio. É assim, este glitter primer da Essence e o glitter glue da e.l.f. só vai ficar um. Vai ficar o da e.l.f., que é o que eu mais gosto. O da Essence vai ser para dar. E em termos de primers, o resto fica tudo, porque eu gosto deles todos. O da MAC e o da Milani estão mesmo a dar o berro, portanto em breve eu vou ter espaço para mais coisas. Pronto. Aqui eyeliners, eu não vou desfazer nenhum destes porque eu gosto de todos. Este da Mask é fixe, o da MAC é maravilhoso. O da Makeup Forever eu tive a sorte de conseguir comprar em Nova Iorque de novo, porque é tipo o melhor de sempre e não há cá em Portugal. E o do Chanel também. E máscaras de pestanas, eu só me vou desfazer desta, que para mim é grande pena, eu não gostei muito. Foi uma recomendação de uma amiga, eu gosto muito dela, mas eu não adorei. Portanto, esta vai ser para dar. Eu utilizei duas vezes e não gostei muito. Vai ser para dar porque ela está relativamente nova. E as outras ficam. Esta é a top coat da Clarins para ficar tudo à prova d'água. Esta é a base antes da máscara de pestanas da Chanel. Esta aqui que marca se muda é ótima. Esta da Chanel é stretch, é nova. Depois aqui Big Bang e estas, estas ficam todas. Ok, agora o mais difícil vai ser lápis de olhos, porque eu tenho bués, mas há montes deles que já estão muito velhos ou não são usados e já estão a secar, etc, e têm que ser desfeitos. Então, Colourpop é usado, NYX é usado, Colourpop é usado. Este é dourado, é o único que eu tenho da Chanel. Não uso muito, mas quando preciso de dourado é o único que eu tenho. NYX é usado, estes são usados, este também. Este não é usado, este não é usado, portanto este vai ser desfeito. É um duo da Kiko também. Este vai ser dado, é da mesma coleção tropical do eyeliner que eu me desfiz, mas os lápis ainda estão bons, portanto eu vou dar. E se as pessoas acharem, como são pessoas que eu conheço, não é amigas minhas, se elas acharem que não estão devidos, mandam para o lixo, não é? Este também é usado, usado. E este, eu acho que nunca usei isto, mas isto pelo looks é capaz de dar jeito, se bem que... Quão semelhantes são estes dois? Super semelhantes. Vou ficar com o da NYX, que é muito mais cremoso, e vou dar o da Kiko. E aqui na parte de cima, vamos também tentar simplificar a coisa. Então, os da Chanel são todos usados diariamente. Este é o único roxo que eu tenho e ainda a semana passada usei, está bom. Chanel, Chanel, Chanel. Nudes, eu preciso sempre. Olhem, este da Maybelline é dos que eu mais gosto, Master Drama, mas está minúsculo e já está muito seco. E está muito antigo também. Foi muito amado. Está assim, está pequenino. Portanto, este vai para o lixo. Os outros vão ficar todos. Desculpem lá. Eu acho que este é o Wet n Wild. Eu nunca o usei. E não é de tudo uma cor que eu adoro. Portanto, vou dar. Paletas de sombras. Aqui, as paletas e as bases vai ser muito difícil. Eu sou sincera que eu acho que não vou desfazer de nada. Mas é mesmo... É difícil, gente. Então é assim. Esta da Inglot, eu acho que me vou desfazer. Fui eu que a fiz. E adoro as cores. Mas eu, se tocar nesta paleta uma vez por ano, é muito. As sombras são bem boas. Portanto, eu acho que alguém tem que desfrutar destas cores maravilhosas. Custa um bocado, mas eu tenho estas cores noutras sombras, então eu vou dar isto a alguém. Eu adoro estas sombras, mas alguém vai dar mais proveito que eu, I'm sure. Nakeds vão ficar porque têm valor sentimental e eu de vez em quando vou pegando nelas. Este Chocolate Bonbons é uma das minhas favoritas, está super usada e eu pego nela muitos de vezes, apesar de já ter antiga. E a Lorac Pro, e aspas, isto na altura foi... Bem, nota-se que está mexida, né? Está tipo... super mexida. Portanto, esta também fica. A Conspiracy fica. A Tati Beauty fica. Temos aqui tipo as minhas três paletas favoritas. Literalmente, estas não vão lado nenhum. Nunca na vida. Amo-as às três. Os meus contornos da Makeup Geek, que eu adoro. Isto não vai lado nenhum. Principalmente porque eu preciso delas para maquilhar outras gentes. Isto não é português sequer, mas pronto, desculpem. NYX, e dêem aspas. Eu uso mais a minha Anastasia Beverly Hills. E... a Makeup Geek, mas estas coisas dão muito jeito para quem maquilha, se bem que eu tenho kits de contornos a mais, a verdade é essa, tipo, eu acho que prefiro desfazer-me do da NYX, mas não sei se sou capaz ainda, sou sincera, eu sei que isto se calhar, mesmo para quem maquilha, isto são kits de contorno a mais, mas o da Anastasia, esqueçam, isto claramente está todo esfolado porque é o que eu mais uso, eu uso isto, não aguento mesmo. O da Makeup Geek tem tons perfeitos, principalmente para peles escuras, que eu não encontrei mais nenhum. Este da NYX, eu gosto muito pessoalmente dos tons claros. Os escuros até é ok, mas os claros eu gosto muito. E este da HD Brows foi o único que eu ainda só usei uma vez. Eu tenho que lhe dar chance porque ele é novo. Eu vou deixá-los, eu sei que isto pode parecer um bocado, e parece, e é, mas eu vou deixá-los a todos aqui, porque isto faz-me falta e, pá, eventualmente eu desfaço-me de um se for necessário, pronto. A minha paleta da MAC fica, tal como a da Makeup Geek, as minhas duas mais usadas. A da Makeup Geek, então, como vocês veem, está, tipo, completamente destruída. Olhem como é que esta paleta está, isto não vai a lado nenhum. Esta da W7 Socialite é maravilhosa, gosto imenso desta paleta. A da Morphe com a Kathleen Light foi, pá, super amada, foi um milagre eu e a Sara termos conseguido comprar, eu estou a ficar com as mãos todas sujas. A da Revolution, que é imitar é o dupe da Kat Von D, eu gosto muito e uso muitas vezes, não uso todos os tons, sou sincera que há aqui tons que eu raramente lhes toco, mas depois os quentes, tipo este e os castanhos mais quentes eu uso muito. Eu sabia que isto ia ser difícil nas paletas, eu sabia. Tartelette, nunca na vida vou a lado nenhum, porque em termos de cores mates, neutras, da CZ. A minha Hourglass é tipo, come on. Really? Come on. Olhem, posso-me desfazer desta. Esta NYX Ultimate é muito gira, mas eu usei, pai, 2 ou 3 vezes. Portanto, esta vai ser dada. A do Urban Decay com a Gwen Stefani, embora eu não use constantemente, não consigo livrar-me dela. Porque, primeiro, porque na altura eu fiquei muito excited com esta paleta. E depois, porque é quase um item de colecionador. Eu de vez em quando lá vou usando. Não vos vou mentir e não vos vou dizer que uso muitas vezes, porque não uso, mas não sou capaz de me desfazer dela. Aqui, paletas tipo de iluminação da MAC. Esta eu amo profundamente. Nunca na minha vida me vou desfazer desta paleta de iluminadores. Esta da Zoeva, embora antiga, eu uso montes de vezes no inverno quando estou muito clara. Este bronzer é lindíssimo, mas só dá papel muito clara. E a da Candice Bernice é a minha mais recente aquisição, que eu adoro. Já está mega usada. Depois aqui é que eu me vou livrar. Esta da PB eu usava muito quando estava a trabalhar na TV, mas já está muito antiga, lixo, e já não tem quase nada. Esta Infallible da L'Oreal eu vou deixar, e a da Inglot também vou deixar, porque eu fiz com os corretores e dão-me imenso jeito, principalmente os mais escuros que têm para peles negras. Ok, por fim temos estas paletas mais pequeninas, que eu não tenho muitas das pequeninas, tipo quadras ou de 9, e portanto dificilmente eu me vou livrar de alguma, porque se eu tenho é porque quero mesmo. Eu esta não me vou desfazer, eu gosto muito dela, tal como esta da Dose of Colors, que é uma quadra com a Daisy e com a Katie, que eu amo profundamente, nunca na minha vida me vou desfazer disto e uso montes de vezes. A da Uda e a da W7, que são dupes. A da Uda é maravilhosa, honestly. E a da W7 é, em conjunto com outras cores de outras paletas, dá perfeitamente para... Aliás, foi o meu vídeo anterior, portanto, quem não ficou claro, porque houve pessoas que não ficaram claras, eu não acho isto maravilhoso, muito menos sozinha. Eu acho que esta paleta sozinha, sozinha não dá, mas auxiliar a outras paletas, eu vou mantê-la por isso. Porque acho que tem aqui cores, fora este rosa, que não é bom, tem aqui cores que eu posso vir a dar bastante uso em parceria ou em, tipo, auxílio a outras paletas, se é que me entendem. Sozinha, acho que se tencionam ter esta paleta só para usá-la sozinha, it's a no. Entretanto, eu consegui que me saltasse uma sombra e agora não sei onde é que está. Olha que bom. Tinha que me acontecer isto, não é? Tinha que ser. Isto é mesmo cenas à Rita. Encontrei. Agora vou ter que colar, porque eu não sei se isto vai ficar aqui bem, mas pronto. E estas da Chanel eu não vou desfazer nenhuma delas, porque se eu as tenho, e nenhuma delas é muito antiga, honestamente. Acho que a mais antiga é mesmo esta, e eu uso-a bastantes vezes até. Não sou capaz de me desfazer destas, pronto. Pronto, é assim, chegando a esta parte das bases, isto vai ser impossível. Eu não vou tirar nada daqui, acho eu. Eu uso todas, e não dá. Não vou desfazer de nenhuma. Eu uso todas. Literalmente, até esta, que é a que eu uso menos, eu uso e está quase a acabar. Eu não vou desfazer de bases. Por favor, não me levem a mal. Não estou capacitada para me desfazer de bases. E até nem estou assim com tantas. Se calhar estou. Estas aqui também não sou capaz. Sou capaz de me desfazer desta. Isto não é bem uma base. Por acaso eu usei para aí há 2 semanas, mas... eu usei única e exclusivamente para ter a certeza que não adorava assim tanto. É fixe, mas eu não adoro, fico muito oleosa com isto. Da Stila, que é o Double Wear All Day Glow BB. Este vai ser dado. Primers. Eu primers não vou desfazer nenhum, porque até nem tenho assim tantos, como estão a ver. Não tenho, são muitos. Aqui são os primers tipo modificantes, vá, e de poros. Como estão a ver, não estou com muitos primers, tipo, não estou. E aqui temos os luminosos, excepto este. Posso-me desfazer, sabem de qual? Deste, que eu raramente uso, que é o da Oriflame. Portanto, eu vou-me desfazer deste e os outros ficam. Tenho mais estes três. Eu adoro este da Chanel. Este da NYX, o Angel Veil, eu vou acabá-lo este ano, porque eu disse que ia acabá-lo este ano. E este da Chanel também gosto muito e não há cá sequer na Europa, portanto... I want them all. Temos também aqui Fix Plus, este novo da Chanel, que é o Le Beige Fluid, também vai ficar, este tem para aí um mês. Este tecido da Look Fantastic, vou gastar isto em 3 tempos. Este Urban Decay é assim o que eu uso menos, no entanto, isto às vezes dá jeito para maquilhar outras pessoas. E aqui, uso todos, honestly. Este uso, este da Catrice uso e foi descontinuado. Estes vão ficar todos. Ok, por fim, para acabar esta parte 1 do meu Makeup Declutter, temos os meus iluminadores, que eu encomendei estes acrílicos com divisórias do AliExpress, mesmo na semana da quarentena, quando começou a quarentena, só chegou passado 2 meses, e eu adoro-os. Quero mais coisas destas para arrumar, isto dá um jeitaço, e não percebo porque é que demorei tanto tempo. Anyways, aqui em termos de iluminadores, claramente eu não vou desfazer nenhum porque são todos lindos e eu não tenho assim tantos iluminadores. Tenho aqui alguns de fora que precisam de acrílicos. Este da Essence, o So Glow em creme, se calhar eu vou dar. Muito bonito, mas eu, como vêem, se eu conseguir abrir, só o facto de eu não conseguir abrir, dá para perceber que eu não uso há muito tempo. Mas ele está praticamente intacto, eu vou dar. Laura Geller, que é tipo, acho que é o meu top 3 de iluminadores favoritos. O da Morphe também é maravilhoso, também fica, simplesmente não tem sítio. Este, da Maybelline, o Master Strobing Stick é novo, portanto fica. E este Zoeva Gel, eu uso pouco, mas eu ainda assim vou deixá-lo cá, porque quando eu quero algo deste género, é o único gel tipo iluminador que eu tenho. Pós, estes são os meus pós todos. Acham que eu tenho muitos pós? Eu não tenho muitos pós. É um iluminador de Look Fantastic. Eu vou deixar os pós todos, porque honestamente eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 pós. Sendo que bananas são 4 e este é tipo uma base em pó. Portanto, na verdade, eu só tenho estes pós para fixar o rosto. Yeah, os pós vão ficar todos. E that's it! Espero que tenham gostado. Não se esqueçam de subscrever o canal e partilhar. E até ao próximo vídeo.